Boa tarde a todos que curtem o meu canal. Sou Sandro Rufino. Estou aqui mostrando para vocês em primeira mão a pintura do ônibus Caio S22, Apache S22. E os companheiros aqui da empresa terminaram, né? Deixaram essa bela pintura aqui, ó. O Beto, o Geraldo, o Tito e o Firmino. São os artesãos aqui na pintura. Eu tô mostrando pra vocês aqui, ó. Ele já pronto, né? O antigo 7089. Todo pronto. Bem bonito ficou. Apache S22. Tá de parabéns aí os pintores, né? Muito bonita a pintura, muito bem feita. É a São Francisco aqui inovando, né? Renovando a frota e reformando também para melhor atender. Aqui na garagem, outro dia eu faço um vídeo melhor dele fora, né? Depois que tiver já terminado aqui, saído aqui do posto de pintura. Aí é o Tito. Tô mostrando aqui, Tito, a sua arte com os seus companheiros, né? Tô aqui mostrando aqui para o YouTube mais tarde para vocês querem ver, né? Muito bem, senhor. Ficou bonito mesmo, né? Ficou. Tá bom quando ele estiver fora aí pra ficar melhor, né? Mas tá bom aqui. Apache S22, modelo 2009.